esse Brasil todo com fé em Deus vamos conquistar. Sou Paulinho, meu canal é pra vocês. Sou Paulinho e tô aqui pra trabalhar. Sou Paulinho e venham todos comigo. Sou Paulinho, é só você acreditar. Sou Paulinho, meu canal é pra vocês. Sou Paulinho e tô aqui pra trabalhar. Sou Paulinho, venham todos comigo. Sou Paulinho, é só você acreditar. E acredita em contos de fadas, não é? Como meu tempo de criança já passou, deixarei de lado as histórias e tratarei de fazer um pedido diretamente para Deus, que nos conhece e sabe de todos os nossos sonhos, desejos e necessidades. Pedirei para que te permita sentir o beijo que através da minha saudade deposita em sua face, o abraço da esperança de poder revê-la em breve. Enfim, todo o sentimento mais nobre que trago no coração, depositem orações a Deus para que chegue até você e possa te fazer sentir o quanto a amo e o quanto é importante para mim. Não quero ver tristeza e nenhuma lágrima brotando de seus olhos, a não ser que sejam lágrimas de felicidade. Se hoje me encontro distante, acredito que seja porque Deus queria que eu valorizasse cada minuto feliz que passei ao seu lado. E viesse a sentir é preciosa a presença de minha mãe na minha vida. Busco ser feliz, pois assim você me ensinou. E se queremos a felicidade, temos que buscá-la. Mesmo que para isso nos privamos da presença de quem mais amamos. Desejo que saiba que eu a amo muito. E que aprendi com você a ser o que sou. Tenho falhas, é claro. Erro. E estou aprendendo cada vez mais. Me aperfeiçoando, buscando a perfeição de um dia ser como você.
Pediria a Deus que a cura de muitas bênçãos te traga muita saúde e a realização de todos os sonhos que ainda espera concretizar. Parabéns, mamãe. Feliz aniversário de sua filha, que muito te ama. Água, água.